candidato do PS à autarquia de Câmara de Lobos foi hoje ao Curral das Freiras denunciar a falta de diálogo entre a população e a Câmara. Em causa estão as obras no centro da freguesia. Para Amândio Silva, freguesias como o Curral das Freiras não podem ser olhadas apenas em vésperas de eleições. O candidato do PS à autarquia de Câmara de Lobos diz que as mais recentes obras no centro do Curral não são do agrado de todos. Como podem constatar, está a curto prazo a sua inauguração, porém houve uma situação polémica e essa situação polémica foi falta de preparação do atual executivo de não fazer essa comunicação junto à população, porque é necessário as pessoas interagirem com o poder, dizendo o que é melhor, criando claramente o orçamento participativo na qual a Câmara Municipal o chumbou. E facto de ter chumbado, tiveram esses problemas cá nesta freguesia. Desemprego e imigração são os problemas mais evidentes do Curral das Freiras. A maioria PSD tem sempre este facto. É alguma intervenção nas zonas centrais das freguesias e os reais problemas são jogados para canto. Para nós isto não é claro. Já apresentamos propostas, já apresentamos claramente que aqui devia ter uma loja do município de forma a simplificar a parte burocrática junto de relação com a Câmara. Já apresentamos claramente que é necessário ter aqui propostas relativamente à questão dos derivados da cereja, da ginja e outros aqui similares. Amândio Silva percorreu as ruas da freguesia apelando ao voto.